fazendo uma live. Daí começou inacreditável um barulho no telhado, batendo em telha, fazendo pá, pá. Olha o barulhão da geladeira, tá forte. Oi, gatinho. Aí não tá chovendo, pode observar. E fica fazendo esse barulho no telhado. Mas estava sem parar, um pouco antes de eu começar a gravar. Nossa, daí começou pá, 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 pá. Agora ele parou. Agora ele voltou. Aí nem tá chovendo. Aqui, eu tô no ar. Não tá chovendo.